Meninos e meninas, boa tarde. Hoje eu tô aqui para ensinar para vocês como fazer essas bolsinhas aqui, ó, infantil, né? Isso daqui é para você carregar remédio, carregar as coisas, ó, forradinha por dentro, ó. Tem bolsinho tudo lá dentro para vocês carregar, né? Aí vocês faz do jeito que vocês quiser. Se vocês quiser fazer ela de um tecido só, vocês faz. Se não quer, faz dois tecidos. Essa daqui também, ó, já é mais grande. Ela é 26 por 20, 27 por 26, né? 27 por 26, essa daqui. Ó, forrada dentro também, ó. Ó lá, um bolsinho lá dentro, né? Aí vocês põem a alcinha, compra essa alça aqui, ó, que é muito boa, vocês compram por metro, né? Pra fazer. E aqui estou fazendo uma necessaire masculina, que é o meu genro, né? Aqui, ela aqui é o forro, ó, com bolso. Aqui é a manta, né? Vocês vai cortar 26 centímetros de largura no forro, 26 centímetros no tecido, 26 centímetros na manta. Aí vocês também compram o zíper. Aqui tô desvirando ela para vocês verem. Ó, fiz um trabalhadinho aqui, mas não tá terminada ainda não. Tô só para mostrar para vocês, ó. Aí eu fiz um trabalhadinho na máquina, porque eu não tenho máquina que é zigue-zague, é caseirinha, mas mesmo assim vocês podem fazer, ó. Aqui eu já tô fazendo ela, vou terminar ela, ó, o zíper, ó. O zíper tá aqui, né? Vai ficar bem bonitinho, ó. Forradinha por dentro, com bolso, ó. Também, ó. Vai ficar uma necessaire para homem masculino. Aqui vocês cortam, ó. 14 centímetros aqui de largura aqui no, do lado e corta 21 centímetros em cima e no fundo vocês não precisam cortar, pode cortar o tecido 43 centímetros que tem que sobrar e 43 centímetros na manta, ó. Esse aqui já tá cortado, ó. Falta só fazer. Aqui eu tô fazendo no brim, ó. Tá vendo aqui? Ó. Isso aqui é o brim, ó. Tá vendo? Aqui é o brim. Aí vocês fazem a caixinha de leite, né? Depois que tiver colocado o zíper, aí que vocês vai fechar a caixinha de leite. Aqui é o forro, ó. Aqui é o forro dela. Do mesmo jeito que vocês cortar o tecido, vocês cortam o forro também. Vocês cortam o forro também, ó. A mesma largura, o mesmo comprimento. E corta na manta também, porque isso aqui vai manta. Manta R1 vocês compram. Né? Aí, ó. Tá, daqui já tá prontinho. Esses aqui é o bolso, ó, que eu vou pôr por dentro no forro, o bolso, né? Essa daqui eu vou fazer pra minha menina, né? Uma pequenininha pra ela carregar remédio. É 28 de comprimento e com 20 de largura. Aí vocês faz bonitinho aqui, ó. Vocês faz bonitinho. Aí coloca o zíper vocês podem comprar de 30, 30 centímetros. Ó, a manta já tá pregada. Fiz um trabalhadinho nela, ó, já tá pregada. Aqui a que vai por dentro é o forro, ó. Tem o bolsinho, ó, para vocês, né? Poder pôr remédio, poder pôr as coisas, depois é só pregar o zíper e fechar, né? Se vocês gostou do vídeo, dá um like para mim, inscreva no canal, comenta o vídeo, né? E desde já agradeço. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Aqui, ó, essa daqui é a masculina, não tá pronta ainda, tô terminando agora, ó. Aí vou fechar as caixinhas de leite, ó. E aqui é o zíper, ó. Tá vendo? Ó, ela fica cheinha, ó. Aí vou fechar as caixinhas de leite. Embaixo eu já fechei. Agora falta fechar em cima. Aí vocês põem uma alcinha aqui, ó. Aqui do lado aqui vocês põem a alcinha. Essa alcinha preta aqui, vocês cortam uns 25 centímetros para pôr a alcinha aqui, tá? Se vocês gostou, dá um like para mim, inscreva no canal, comente o vídeo. Desde já agradeço, Deus abençoe a todos, ó, que são as bolsinhas, né? Muito obrigada a todos.